Vamos atravessar o Oceano Atlântico, vamos pro Catar. Cadê os guri? Exatamente, estamos ao vivo aqui em frente ao Education City Stadium e eu não estou ao lado de qualquer pessoa. Estou ao lado deles, que tem o dom da passada, que tem a bufada como sua marca registrada, o primeiro e único, o homem que devia estar entre os 11 jogando, mas deu guru, né? Tá na torcida. E aí, boleiro? O que dá pra dizer aí do nosso time hoje? Hello, my friend. Tá. Good morning, Brasil. Cara, infelizmente... Só um pouquinho, posso falar aí, pessoal? Não. Se o pessoal aí não atravessou o oceano pra jogar, não entrosa aí. Estiramento na panturrilha, logo na primeira semana aí de Catar, né? Não me adaptei muito com o fuso horário, não me adaptei muito com a comida aqui. Então acabei sentindo e o professor acabou me cortando. Fagner, não mete essa pra nós, Fagner. Não se adaptou com a comida? Pera aí, o cara tá lá no Brasil que Ele vai de chinelo pro estúdio, né? Pô, já carimbou o passaporte com os árabes, pai? Nunca? Galera, pra quem não tá ligado, tá nos ouvindo neste momento, a gente tá com o personagem, um dos mais legais da internet, nosso bruxo, nosso parceiro, o Boleiro, e pouca gente sabe qual é a tua cidade natal, mano, onde é que tu mora? Ô, pai, sou lá de Caxias do Sul. Pra minha Caxias, Serra Gaúcha, meu Juventude. De vereador. A Juventude até tava tentando me contratar, mas agora valorizou o meu passe aqui, né? Valorizou, né? Sabe que eu tava olhando pro Boleiro aqui, gurizada, eu disse assim, ó, se o Grêmio olha pra ele, no shape que ele tá, tu joga 2023 lá com o Renateira. Tranquilo, pai, tranquilo, não precisa voltar pra marcar, né? Isso é uma crítica às contratações do Grêmio, Rodrigo Adams? Não, é porque ele faz o perfil aqui, né? Ele faz o perfil. Deixa eu perguntar pra ti, Fica de perfil pra gente na live aí, Boleiro, por favor. Fica de perfil. Não vamos um passinho. Olha aí, ó. Querido, tu lembra muito o Benítez, querido. És um craquinho. O Boleiro chegou praticamente junto conosco aqui. Quantos jogos tu já assistiu, mano? Tem uma ideia? Cara, eu assisti 7 jogos. 7 jogos. Pra mim é muito difícil, eu um cara acostumado a estar dentro das 4 linhas, estar na arquibancada, né? Mas, pô, uma experiência... A única coisa que cansa muito chegar nos estádios, né? Muito longe. A logística pra chegar nos estádios é complicado. Tem que andar, né? Perto vai ser nos Estados Unidos, cara. Qual é o petisco? Qual é o petisco favorito aí do dia dos estádios? Pelo jeito, todos, né? Não, disse que não se adaptou à comida de lá? Todos. Não, Qual é o prato preferido, cheio? É que a câmera engorda um pouquinho a gente, Sim, né? TV engorda. É verdade, tem que parar de comer a TV. Se comer a TV também engorda. Cara, dentro do estádio não dá pra petiscar, que é tudo muito caro. Um hambúrguer, um cachorro-quente, um refrigerante dá quase R$200. O quê? É mesmo. 200 conto? Muito caro. É muito caro, mano. Você não tem ideia. É Copa pra rico, Tudo é né? muito caro. Por isso que só tem Copa camisa pra do rico Grêmio lá. mesmo. Vai os guris reclamando da pizza ali do Colorado. Não. Olha aqui, ó, vamos aproveitar que tu tá com a gente aqui, Boleiro. Vem, embarca nessa aqui com a gente aqui, ó. Bolão do Bola! Bolão do Bola! Que é isso, rapaz? Os burrinhos do Bola! Boleiro que tá ligado também é embaixador da KTO. Então o negócio é o seguinte aqui, ó. Vamos dar o teu palpite. Tua estreia no Bola como palpite, assim, ó. Palpiteiro. Brasil e Croácia, quanto? Vamos lá, hoje eu vou de 2-1. 2-1. É o adversário mais difícil que o Brasil vai pegar até agora, né? Então, quarta de finais é um clima um pouco mais tenso, então acredito aí num 2-1 hoje. 2-1. Então vamos começar. Eu tô com o Boleiro nessa, vai ser 2-1 Brasil. Rodrigo Adams, 2-1. Vou junto. Rafael de Vério, 2-1. Duríssimo. Eu só concordo que o jogo... 8-7 Brasil nos pênaltis. 0-0 Brasil nos pênaltis. Eu concordo que o jogo vai ser bem difícil, é 1-0 Brasil. 1-0. Vini Moura. O jogo vai começar difícil, mas vai acabar 3-1 Brasil. 3-1 Brasil. Pedro. 1-1, prorrogação, pênaltis, Brasil também ganha os Então pênaltis. achei que ia falar Croácia. Tá todo mundo muito foi o pra teu, lá e Lelê? pra cá. O meu é 3-0 pro Brasil ao natural. Ao natural. Sem muita O Brasil mostrou dificuldade. o seguinte, shake se ao- o primeiro chute entra, Já era. vem uma sacola. Já era. Veio uma sacola. O problema é quando demora a entrar o primeiro. A perguntar pro Boleiro aqui, ter o Jânio do outro lado lá, fazendo a frente perto da Boa. assusta um pouco boa. a gente. O Jânio
Ele não tá tão inspirado esse ano, né? Tá velho, tá cansado, né? Agradecer o Boleiro que tem que entrar ali também. A gente também vai entrar. Vou mostrar alguns bastidores também. A gente quer fazer um cross de lives agora aqui do Grupo RBS. Não quer? Agradecer o Boleiro. Meu, pra quem tá te acompanhando, conteúdo nas redes sociais aqui, né, velho? Tu tá fazendo muita coisa na Copa. Valeu, gente. Queria agradecer aí. Vai lá no Instagram, @oboleiro_10, Facebook, YouTube, O Boleiro. E, pô, muito bom tá falando com o povo brasileiro aí. Tava com saudade já dessa resenha brasileira. Tu é o mala, né, meu? Tu é o mala. Cara, O Gil sabe que o pai é bagunça. Bagunça, meu. os cretinos deram um arroto quando começou a falar. Eles pensam que a gente não ouve aqui, né, cara? Ah, o Gil é foda. Ah, o Gil é a cabeça do Rolim. Oi! Não, o Gil